Mas a gente contratou um advogado e ele defendeu a gente e ficou só como um aviso. E qual que foi o lance aí que vocês pegaram o patrocínio de Dá pra falar aí de boa? Cara, acho que pra mim dá, eu ah, acho. É tá bom, o que aconteceu aqui? A gente tava fazendo o patrocínio da Esmirna e a CONAR entrou com um processo contra... Alguém a... denunciou a CONAR. É, alguém denunciou pra CONAR, que é um órgão é, que... de autorregulamentação de, de, de propaganda tá ligado e a princípio eu fui descobrir depois eu, eu, que não pode fazer propaganda de produtos de tabaco tá ligado e aí os caras processaram a gente não, não acho que não pode enquanto fuma talvez não sei eu não sei não acho que não não pode pode porque tem propaganda de tabaco não do... tem propaganda de cigarro na tv não tem? mais não tem Entendi. Então não pode. Então aí, aí os, os caras processar a gente, a gente teve que A gente que teve que se defender responder. e parar com, imediatamente. Com a gente 20. já tinha parado. Quando a gente se ligou que, poderia que dar um era problema. ilegal e que poderia dar merda, a gente já falou com os caras, não dá mais pra fazer e tal. E é engraçado que foi depois, logo depois de aí, a gente recebeu lá a denúncia. O, na verdade, o. Eu vou dar, eu vou procurar saber disso aí. Ah. É, mas eu acho que o, o Arguile, se você não tiver vendendo... O bagulho com tabaco, aí é outra vibe. Você não pode vender o bagulho eu com. não mancha, eu não mancha. É, é. Bom, é legal, legal consultar, ver se. Mas deu problema pra gente. Mas a gente contratou um advogado e ele defendeu a gente. E ficou só como um aviso. Não, não, eles não realmente mutaram a gente em porra nenhuma. Porque eles podem multar. Mas acho. a gente, mas o cu trancou, porque veio trancou. lá o, o a possibilidade de ser uma multa milionária, né, cara? É, porque já rolou algumas. Né? Mas foi com TV e tal, outra, outro esquema, né? Acho que com internet eles não. Fariam desses. Não faz sentido. Três bosta. É, né? eu vou montar os caras em milhões. O cara nem ganha. Ninguém milhões. Ah. Não tem Tá ligado? <laughs>